nordestino, são esporte interativo. Tem 7 estaduais. Vem Thiago Potiguara, olha o gol, faz a defesa de Nelson. Faz a defesa, veja no replay. Se colocou bem o Thiago Potiguar, chutou. Vem Glaucio dentro da área, Erivelson faz a defesa. Veja no replay. O Erivelson até que faz uma boa partida, claro, o Buquete. É a segunda ou terceira que ele pega na cara do... Antônio. Mais Antônio para cobrança. Pé direito. Erivelson para fazer a defesa. Autoriza o árbitro. Passou o Álvaro. Daniel Costa no pé direito. Erivelson para fazer a defesa. Cores do Força e Luz na barreira. Muita chuva na Arena das Dunas. Autorizado Daniel Costa. Aí pro pé direito. Bateu direto Daniel Costa. Erivelson para fazer a defesa. Cícero Matheus em Maguinho, cruzamento errado. Erivelson para fazer a defesa. Vai encostando lá no setor direito, toque de calcanhar do Kaique, invadiu a área, vai pintar o segundo, saiu do gol, Erivelson. Pedindo uma falta, o juiz mandou, o jogo seguiu, o lançamento é bom. Lá na esquerda sai do gol, goleiro Erivelson.